Gente, hoje vamos dar um passeio num dos supermercados que é um dos meus preferidos. Esse aqui, ó, Trader Joe's. Eu espero que vocês gostem muito desse vídeo. Eles têm comidas maravilhosas, deliciosas, muita comida processada, mas com sabor incrível. Vem comigo, me acompanhe. Se você é novo aqui, meu nome é Francine. Atualmente eu moro em Oklahoma City, nos Estados Unidos. E eu quero que vocês me acompanhem. Não se esqueçam de se inscrever no canal, colocar um like no vídeo e também compartilhar com quem você ama. Vamos lá! E aqui, gente, na parte do fora da loja, olha, eles têm flores, muitas morangas de decoração. Aqui é a loja, o supermercado chamado Trader Joe's. Oi, Iva. Ah, sim? Tu gosta? É. É, eles decoraram tudo. Sim. Esse supermercado. Sim, filho, um trator, eu vi. Tem muita comida gostosa, muita comida boa, de boa qualidade. E também, obviamente, tem muita comida que não é tão boa qualidade, mas olha, 90% das coisas, 99% das coisas que se compra aqui tem sabor incrível. E uma das coisas que eu gosto desse supermercado é que eles vendem as suas, os produtos são exclusivos. E eles têm muito produtos de procedência internacional. Eu vou mostrar para vocês, só para vocês terem uma olhadinha. Aqui tem umas folhas. Não, desculpa, folhas, plantas, coisas. Aqui a seleção de flores deles é muito incrível e também o preço das flores são muito acessíveis. Como você pode ver aqui, olha, uma dúzia de rosas é 10 dólares. Isso não se encontra em nenhum lugar e são muito boas qualidades, olha. Essas aqui por 5 dólares, um arranjo. Outra aqui de 5 dólares por arranjo. Muito bom. Gente, esse suco aqui é um fenômeno também na estação. Se chama Apple Cider. E esse aqui especialmente, ó, o Spice Cider, é uma delícia. E olha, ele é R$3,69. Infelizmente, ele tem muito açúcar. Se vocês olharem aqui, tipo, um copo de 240 ml tem 24 gramas de açúcar. É muito açúcar. É um açúcar natural. Se vocês verem aqui, olha, não tem açúcar adicionado. Mas é muito gostoso o sabor. Gente, eu quero mostrar para vocês aqui, esse pão aqui se chama Ezequiel, tem referência à Bíblia, Ezequiel 4:9, que existe uma fórmula de pão e é exatamente o que esse pão segue. Gente, esse pão é um dos pães mais saudáveis que eu já vi, não tem grão nenhum, ele é maravilhoso esse pão e ele é orgânico. Ele é carinho, obviamente, R$4,49 por um pão, mas ele é um dos melhores. Gente, esse bolinho de café que eles têm é uma delícia também. Ele não é de café, mas ele é feito, ele se chama coffee cake, porque ele é para um acompanhamento para o café. Custa R$5,50, é uma delícia. Gente, aqui só um pouquinho de história na parede do Trader Joe's. Olha, a primeira loja inaugurou em 1967, depois em 69 os empregados começaram a usar blusas havaianas e aí seguiu, ó, ano a ano, coisas incríveis que aconteceram. E aqui, meu povo, é o cantinho do Trader Joe's dedicado a moranga. Esse aqui, gente, se compra esse aqui, que é o pumpkin em lata, moranga em lata, faz uma torta de morango espetacular. Vou levar uma com certeza. Um desse eu vou levar também, que eu já tinha mostrado pra vocês.
que é uma delícia, que eu gosto de fazer nesse. Como ele tem muito açúcar, como eu tinha mostrado, olha, 24 gramas é 6 colheres de açúcar. É muito açúcar. Então o que eu faço, eu diluo em água. E daí fica maravilhoso. Olha só. Aqui no Trader Joe's, a maioria, a grande maioria dos produtos, por exemplo, é da marca Trader Joe's. Olha, pode olhar ali, ó, Trader Joe's. Trader Joe's. Tudo aqui é da marca Trader Joe's. Olha, gente, essa fruta toda embaladinha, bonita. Tudo tão limpinho nesse mercado. Dá gosto. Dá gosto. Aqui, olha, quanta coisa verde já. Pronto, eu gosto desse pepino aqui muito. Deixa eu levar um desses. Olha, tem 6 pepinos persas por $2,99. 3 dólares. Eu gosto muito dessa cenourinha aqui, ó. Dessa aqui, dessa e dessa. Pra fazer uma coisinha diferente pra comer às vezes, tá vendo? Olha quantas cores de cenoura. É uma delícia. Essa aqui é R$4,29 e essa é R$2,99, orgânica. Então eu vou levar uma dessas só pra fazer diferente. Aqui, o que mais? Olha só, quanto tipo de alface. A bolsinha, R$2,50. Aqui tem brócolis, eu gosto muito de comprar brócolis. Eu tô vendo aqui, normalmente eu pego orgânico, mas olha como tá bem pequenininho esse orgânico aqui. Acho que não tá valendo não, tá muito feio. Vou levar um do normal mesmo. Agora esse é R$1,99. Orgânico R$2,69, mas eu tô levando do normal. Outra coisa que eu gosto muito de comprar aqui é beterraba. Beterraba orgânica R$1,69 e beterraba se diz beets. Beets. Tá vendo aí? Organic beets. O que eu passei aqui mais? O brócolis se diz brócoli. O pepino, aquele lá que a gente tinha pego, se chama cucumber. Aqui tem mushroom, que são os cogumelos. Olha quanta coisa tem aqui, gente. Quanta coisa boa. Olha que lindo esses pimentões. Pimentões são peppers, aqui se diz pepper, bell pepper. Daí tem o green bell pepper, red bell pepper, orange bell pepper, yellow bell pepper. Esse é o preço da unidade. Um pouquinho carinho, não? Tem morangas, olha, R$3,50. Esse ali se chama espaguete squash. Esse aqui se chama squash. Esse se chama espaguete squash. Não, não pega esse, filho. Deixa ele aí, por favor. Aqui tem mais. Estão meio feinhos esses. Aqui é abóbora de pescoço, R$1,99 cada. Eu gosto muito dessa abóbora. Gente, um dos lugares mais baratos para comprar maçã orgânica é no Trader Joe's. Maçã se diz apples. E essa aqui é maçã verde, se diz Granny Smith Apples. Olha, é uma bolsa de 2 pounds, que é quase 1 quilo, 900 gramas. E essa da Gala também, olha. 2 pounds por 3 dólares. É um dos lugares mais baratos. E aqui, gente, tem cereais, olha. Cereal, gente, tem que ter muito cuidado pra comprar, porque tem muito açúcar. Muito açúcar, mas só pra vocês verem. E eu, dependendo que olhar bem aqui, esse do Trader Joe's tem mais qualidade do que os outros lugares. Olha a banana aqui, gente. Banana orgânica. 25 centavos cada. Eu gosto de comprar uma banana orgânica, então aqui vem o que? 6 num caixinho. Tá beleza. A normal é o quanto? 19 centavos cada. Mas olha, gente, a hora que eu prestei atenção pra mostrar pra vocês, olha que legal a decoração lá de cima, tá vendo? Bem diferente, né? Ó, gente, pra quem gosta desses leites que são alternativos, que não são leite, mas são outras bebidas, olha, aqui tem de coco, coconut, de arroz, rice, aqui são os de almond, que são de amêndoa misturados, aqui, esse aqui é de almond com blueberry lavender, aqui tem os de aveia,
Mas também tem que ter cuidado esse, porque ele geralmente tem bastante coisa adicionada, bastante açúcar. Sempre procuro o que diz unsweetened. Mas são boas alternativas para quem não tolera a lactose. Deixa aqui o preço dos leites e as variedades, olha. Eu tô olhando aqui, esse galão aqui do orgânico integral tá $6, é o mais barato que eu vi recentemente. Vamos levar esse. Gente, o Trader Joe's é conhecido pelas... Para aí, Lia, eu vou pegar a bolacha pra nós, ok? Ah, é conhecido pelas melhores bolachas. Só um minuto depois que a gente pagar, tá? Olha essa aqui, ó, $5, mas é um potão gigante, olha. É grande mesmo esse pote, é 500 gramas de bolacha. Não pode abrir agora, ok, filho? Olha aí quanta variedade tem de bolacha. E os preços aqui, ó, 4, 5, 4,50. Olha essa aqui, que delícia, gente. O chocolate com amêndoas. Demais de bom. Essa aqui também eu preciso de uma. 5,50. Essa aqui, o objetivo dela é fazer um copo de leite e botar ela dentro do copo de leite. Mas a gente gosta de comer ela assim. Mais variedades. E aqui estão os congelados. E aqui também tem uns chocolatinhos que são muito bons, olha. Esse aqui é um chocolate com recheio de pasta de amendoim, que é uma delícia esse. Não é saudável, obviamente, né, gente? Não vamos exagerar, mas que é gostoso, é. R$4,50, vem mais. Guloseimas. Olha, aqui tem chocolate ao leite e chocolate meio amargo. Olha, vai. Esse aqui é um espetáculo. Eu gosto muito de coco. E esse aqui, olha, é uma amêndoa com uma cobertura de coco e depois chocolate. Esse é demais de bom. Levi, o que você tá falando, hein? Gente, vocês querem ver uma coisa boa? São esses dois produtos aqui, ó. Esse aqui que é um folhado de queijo, que ele é da grego, os dois, né? E esse aqui também, olha. Esse ali é recheado de espinafre. Esses dois vou levar um de casa, cada é uma delícia. Um é R$4,50 e o outro também. E aqui, olha, muito congelado das coisas. Outro produto que nós gostamos muito dessa loja é esse croissant para fazer em casa. Ele é de amêndoas e ali tem o de chocolate lá, ó. $5 a caixinha, então é um dólar cada, basicamente um dia. Gente, aqui são frutas congeladas. E olha o que tem aqui, ó. Açaí. Coisinha de açaí por R$4,50. Tem 4 pacotes daquelas polpas congeladas. E aqui, ó, como vocês podem ver, aqui tem mais bolachinhas e elas são uma delícia. Essa aqui é uma delícia, aquela ali, uma delícia, elas são mais baratinhas. Ó, essa é 3 e as 2,80. Aqui, gente, o milho congelado orgânico é R$1,79 aqui no Trader Joe's. Ele é o lugar mais barato. Eu sei que milho não é uma coisa que a gente deve se comer muito, mas eu gosto de ter em casa um pouquinho. E o espinafre aqui também congelado, eu gosto de ter para botar em sopa, fica mais barato, olha. R$1,99. Eu geralmente não compro muita comida congelada, mas tem umas coisinhas que eu gosto de comprar. Olha que bonita essa massa, gente. R$2,29. Vamos em frente. E aqui são os produtos do corpo. Eu não compro muito esses aqui, mas
tem se precisa, tipo sabão, sabonete, desodorante, shampoo, tem tudo aqui, olha. Que coisa, produto de sabão, detergente, como eu disse, eu não compro, mas tem. E aqui vitaminas, muitas vitaminas. E aqui, gente, são as nozes e coisa desse gênero. Eu gosto de comprar essa daqui, ó, que eu gosto muito, que são as castanhas. Gosto muito de comprar essa uva, passas, orgânicas, tem sorvete, tem um potinho, olha, tem de café, aqui tem bolachinhas salgadas. Aqui é o paraíso de comida processada, viu? Como eu disse, são muito gostosas as coisas aqui. Não tô dizendo que são saudáveis, tô falando que são gostosas de sabor. E aqui também, olha, tem muito suco. Tem água, tem muito suco, muita variedade de suco, que são deliciosos também. Bastante açúcar, mas sabor incrível. Gente, aqui é a seção do queijo, tá? Depois do Whole Foods, eu acho que esse supermercado é o que tem uma seleção melhor de queijos. Pra vocês verem aqui, ó. Ah, eu gosto muito de pegar esse fera aqui. Excuse me. Olha quanta coisa boa. Salames. Salgadinho. Tem muito. Eles têm um dos preços mais baratos de salgadinho. Mas, gente, uma coisa que eu tenho percebido aqui é que desde que começou a inflação no ano passado, os preços subiram muito das coisas. Muito mesmo. Vou dizer em média, e vai. 25 a 30% do preço subiu no supermercado. Pra quem gosta de molho pronto, tem uma boa variedade. E massas também. Essas ali embaixo são muito deliciosas. O preço de cada uma é essa ali R$2,80 e essa ali R$2,50. É muito gostosa aquela massa. Gente, aqui estamos chegando na parte da bebida alcoólica. E aqui tem uma demonstração de como que é as cervejas, olha. A gente vai dizer quão claro ou escuro que ela é para o nome. E para os carnívoros de plantão, aqui estão os cortes das carnes nos Estados Unidos. Gente, aqui são os famosos feijões em lata dos Estados Unidos. Olha, aqui tem feijão preto. Se você está procurando vinho, tem uma seleção incrível de muitos vinhos de muitos países, de todos os gêneros. Outra coisa muito comum aqui nos Estados Unidos é isso aqui, ó. Que é um creme de maçã, se chama apple sauce. Tem assim, olha. Assim as crianças levam para a escola um potinho desse na hora do lanche, do almoço. E aqui para vocês darem mais uma olhada no Trader Joe's em Oklahoma City, no estado de Oklahoma, nos Estados Unidos. Aqui terminamos as nossas compras no Trader Joe's. E aí, gente, aqui terminamos o nosso passeio pelo Trader Joe's. Fazia uns 2 meses aproximadamente que eu não vinha aqui,
porque tá mais ou menos uns 20 minutos da minha casa. E uma coisa que eu posso dizer é que os preços aumentaram bastante nos produtos que eu vi aqui na loja. Por média de 20 a 30% de aumento. Então dá pra se dizer que realmente a inflação tá por todo lado aqui nos Estados Unidos. Os preços aumentaram muito, muito em todas as partes, todos os lugares. Gente, antes de vocês irem embora, eu quero mostrar aqui o que, que eu comprei para vocês e quanto eu gastei. Aqui está o meu recibo e todas as coisas que eu comprei. E o total, já incluindo os impostos, foi 95 dólares. Gente, se tu olhar aqui, olha aqui, meia dúzia de coisas, 100 dólares. Na minha opinião, tá caro demais. Mas como eu falei, eu amo os produtos dessa loja aqui, ó. Dois salgadinhos, batatinha. Esse aqui é pra fazer uma torta, amêndoa. Esse aqui é uva passa. Esse é o pão da melhor qualidade que existe. Não existe outro pão. Tem gente que não gosta do sabor, mas a qualidade é incrível. Croissant. Esse aqui são os folhadinhos. Esse é de espinafre. Aquele lá é de queijo. Um leite orgânico grande, olha, 3,78 litros. E daí, o que, que tem aqui? Tem a mostarda Dijon. Esse aqui é uma pastinha de azeitona, que eu gosto muito. Esse aqui é um queijo fera. E esse aqui, olha, milho, 3 bolsinhas de milho para congelar. Esse aqui é espinafre. Aí, 2 bolachinhas. E aí, aqui, ó, gengibre congelado. Cenoura, a banana, brócolis, a beterraba, pepino. E o que eu gosto muito do Trader Joe's, gente, é essa bolsa. Olha, eles botam duas, mas ela é demais, não? E agora, gente, pra quem tá aprendendo inglês, vou passar rapidinho dizendo nomes, tá? Chips, cashews, raisins. This is a pumpkin. Pumpkin can. On a can. In a can. Esse é um potato crisps. Esse aqui é um apple cider. Milk, almond croissant, bread, Ezekiel bread, spanakopita. This is a 5-cheese Greek spiral. This is Dijon mustard, olive tapenade. This is crumbled feta cheese. This is crushed ginger. This is sweet corn, organic sweet corn. This is organic chopped spinach. Those are cookies. These cookies are dunkers, porque ele mergulha no leite. Eu não como ele assim, mas é assim. This is pizza dough, que é uma massa de pizza, pizza dough. Ginger, crushed ginger. These are mini carrots, organic mini carrots. These are organic bananas. This is broccoli. This is beets, organic beets. Oi, Lila. And this is cucumber. E aqui está compra do Trader Joe's.